Olá, queridos amigos da tribo BDO! O meu nome é Clara Castanheira e eu vou estar aqui todos os dias da semana nesse mesmo horário para apresentar para vocês um esquenta do nosso show BDO Live Portugal, o primeiro festival de música lusófona online em Portugal. Estamos aqui ao vivo no YouTube do BDO Live Festival, no Facebook do Canal Portugal, na Rádio Tropical FM Lisboa e na USBR TV de Utah, Estados Unidos. No BDO Live Portugal, que terá seu segundo episódio no sábado, dia 6 de março, nós apresentaremos 5 canções que foram escolhidas de mais de 100 inscrições que foram feitas no nosso site. Essas canções serão avaliadas por um time incrível de artistas e produtores que escolherão 3 músicas para irem para o voto popular, que acontecerá durante toda a semana no nosso site e no nosso canal do YouTube BDO Live Festival. O vencedor da semana já estará classificado para a semifinal. Você não viu ainda? Quer saber quem está participando? Vamos dar essas piadinhas no júri. Vamos lá, Betão. Mostra pra eles. Zé Henrique da banda Yahoo. Dan Torres. Marcelo Azevedo. Roger Henri. E Ricardo Marins são os convidados desse episódio que promete muita emoção. É como eu sempre digo, né, gente? Só fera! E você aí pode ser um deles. Começou na segunda, mas se você ainda não sabe, nós temos uma brincadeira para propor para vocês que pode mudar o resultado do jogo completamente. Seria como se você fosse um jurado virtual. Bom, então vou mostrar para vocês. Nossa terceira música da semana, Poder de Amar, de Fabão. Betão, toca o VT. Salve, salve, rapaziada. Eu sou Fábio Almon, Fabão. Nascido e criado no Rio de Janeiro, no Brasil, mas agora morando em Lisboa. E estou aqui para dizer que é um prazer participar do BDO Live Festival, esse festival online. A gente está em quarentena aqui já há um tempão em Lisboa. E dizer que tenho muitos anos de carreira, né? Comecei minha carreira no Rio de Janeiro no rock and roll e no blues. Tive passagem por algumas bandas de rock, depois enveredei pela música brasileira, porque eu sempre fui um cara muito eclético, né? Passei anos cantando com monobloco, participei da revitalização do Carnaval do Rio de Janeiro, mas agora nessa nova fase aqui em Portugal, tenho minha oficina de percussão, sou cantor, compositor, percussionista, educador, e ó, um beijão, peço para que todos votem na minha música, e é isso, BDO Live Festival. Magia solta, querendo libertar, te mostrar o amor no peito e cantar. Fissura louca, tô querendo te abraçar, pra mostrar o amor no peito, ouça o seu pulsar. Tem poder de amar. Vem depressa e devagar. É. Tem dias que não sei se vou suportar a solidão que invade a nossa vida. Tua indiferença é minha prisão. O coração sempre há de ter vez e lugar. Tem poder de amar. Vem depressa e devagar. Tem poder de amar. Vem depressa e devagar. Yeah, yeah, yeah. Do, yeah, do, oh. Hey, yeah.
prisão. O coração sempre há de ter vez e lugar. Palmas, palmas, gente. E aí, você aí de casa gostou? Não gostou? Você acha que essa música merece ir para o voto popular? Sim ou não? Você pode opinar e a sua opinião pode mudar o jogo. Basta você entrar no nosso Instagram, @BDOLiveFestival, votar sim ou não na nossa enquete que vai estar nos stories. A música que tiver o maior número de votos sim ganhará uma nota máxima no programa de sábado, tendo assim uma vantagem sobre as outras. E como sempre, eu tenho que agradecer a essa galera que tem participado das enquetes. Vocês estão mandando muito bem, gente. Muito obrigada. Continue assim, hein? E você que não se ligou ainda, vem brincar com a gente. Entra lá no nosso Instagram e participa. Aproveita e começa a seguir a gente, dá um pulo no nosso YouTube, subscreve no canal, já dá um like no vídeo da música que já estará postada lá. Todo dia de segunda a sexta, apresentaremos uma música nova para você opinar. E no sábado, teremos a nossa live, onde entre os 5 participantes, só 3 irão para o voto popular, que decidirá quem preencherá a vaga na semifinal. Amanhã tem mais, galera, aqui no YouTube do BDO Live Festival, no Facebook do Canal Portugal, no Rádio Tropical FM Lisboa, alô Vaninha, e na SBR TV de Utah, nos Estados Unidos. Paulo Sérgio, até amanhã, galera, no mesmo horário. Beijo!